Eita, e aí? Ei, Jurumba, tem que dar banho nesse cachorro. Esse cachorro tá fedendo. Rapaz, eu tô gostando da sua atitude que você tá trazendo aqui pra casa, não. E o que foi? Tá enchendo em todo canto que minha mercadoria tá vencida. Não, eu parei com isso, Jurumba. Você parou? Ainda bem ser um homem. Tem como... Cadê a tábua? Eu não acredito muito em você, não, mas... Ei! Que é isso? Você disse que virou um homem, tá desse jeito? Eu pensava que você era um homem desse... Acabou de cerveja, não tem, não, não. Tem bagaço. Quer dizer que eu tenho obrigação lá pra você ver, pra lhe dar? Só tem bagaço. Você não quer pagar. Olha aí, ó, derrubou. Você deixando sua filha... Deixa de ser desmantelado, bicho desmantelado. Tira juiz desmantelado. Dá, vai, me dê uma cerveja velha dessa aí. Me dê aí uma cerveja velha dessa aí. Cerveja velha, né, botando queijo. E essa caixa aqui, tá por quê ali? A caixa tá aí porque é pra servir de boniteza. Não tem pra que você perguntar nada. Você não perdeu nada aqui em casa, não tá perguntando. Jurumba, não tem um dia que eu chego aqui e você me trata bem, feito um amigo. Se você não pede, você como fiado e não paga. Eu tomo minha cerveja tudo e, ó, tô quebrando por causa de você. Eu tô ficando sem nada, você tá acabando com tudo. Quando é que eu comprei fiado a você? Você não comprou, não. Você não se lembra da semana passada. Quem sabe a diferença que eu vou aqui de casa? E cadê? Você é doidando. Você botou no mato com seus amigos por aí. Ah, bicho desmantelado. Vamos desmantelado. Eu não lembro não, viu? Eu tô aqui pensando. Pensando. Você não pensa... O seu pensamento só é errado. Você não pensa em nada que preste. Até hoje não. Até hoje você não pensa em nada que preste. Tá pensando em quê? Que eu quero saber o seu pensamento. Não, tá bom. Eu vou ali. Vamos, assim, embora. Não venha mais hoje não. Fique por lá. Eu ajeito essa tal, bom. Suzy, o pessoal chega aqui, Jurumba. Pai, ainda quer botar queixo. Eu não sou empregado seu, não, porque eu queria mandar nenhum, não. Hein? Não, é porque fica mais... Pronto. Fica menos feio, cara. Bota o arame, homem. Rapaz, você quer mandar, não quer dos outros. É danado. Você não manda nem na sua casa, quer mandar aqui. É. Interessante você, né? Você, pro meu gosto, você tá muito enjoado. Ah, meu Deus do céu, não sabe. Ah, segura com a mão, desmantelado. Pega e dá certo. Vá, pega só uma cerveja aí pra mim. Olha, não cabe tempo botar a mão. Pronto, aí, ó. Só, desmantelado. Pega uma cerveja aí pra mim.